competição é competição. Tudo pode acontecer. A gente tem o costume de estar torcendo pelo outro, para que o outro faça o melhor dele. Porque muito mais que ganhar, você quer ganhar a competição com todo mundo fazendo o seu melhor. Essa é a grande diferença. Você não quer chegar e falar assim, ah, só ganhei porque o chinês errou. Não, eu ganhei porque ele acertando tudo. Benjamin, também atleta muito novo da França. Ano passado foi finalista em Kazan. E acredito que ele tem grande chance de estar na final do Olímpica também, né? Esse é um atleta da Inglaterra, eu não conhecia. É a primeira vez que eu tô vendo ele competindo. Dá pra ver que é um atleta muito novo e, né, Inglaterra é um país que é muito bom dos saltos ornamentais. E países que têm atletas muito bons, que têm os saltos ornamentais fortes, costumam levar, né, atletas bem novos para ir pegando experiência em competições como essa. O que é legal também aqui é que, apesar de ser uma competição, né, tem atletas, né, mais de um atleta, né, a grande competição de fato é contigo mesmo. Né? Como eu estava falando do Rafael Quinteiros, eu não descarto a possibilidade ainda dele ganhar a competição, porque qualquer outro atleta pode chegar ali e errar. Esse salto foi muito bom. Uma competição final é sempre mais fácil saltar, porque tem seis atletas. Né? Não só seis atletas, mas seis atletas bons. Né? E isso faz com que todo mundo cresça na competição e é uma competição muito mais rápida, muito mais dinâmica. Então é muito mais fácil saltar. Quando você pega uma competição com 20, 30 atletas, é muito mais difícil. Você faz um salto a cada 20, 30 minutos. Né? Então você esfria, você tem que aquecer, aí você esfria de novo, tem que aquecer. É mais devagar, mais demorada a competição, né, não tem tantos saltos bons, então isso tudo influencia. Agora o francês que acabou de fazer dois saltos para 9, 9,5 e fez um salto para 6,5. Isso é estar fora de uma final olímpica. Né? E todo mundo tem consciência disso. Foi o último ajuste que todo mundo poderia, né, fazer. Agora vamos ver de verdade.